O programador e engenheiro Near, mais conhecido como Bill, foi um rapaz por trás de uma cena da comunidade retro gamer que desenvolveu emuladores conhecidos como BSNES e Rigan. BSNES surgiu em 2004 e foi um dos primeiros emuladores do Super Nintendo com 100% de compatibilidade. Já Rigan é um emulador multissistema suportando até 26 sistemas diferentes. Além disso, ele não foi um dos pioneiros a contribuir em emulação, mas também na parte de tradução em inglês do jogo Bahamut Lagoon, que foi muito celebrado por fãs de JRPGs Game. O MS-1 era um controlador de memória de Software Maker, que foi criado por Bill para os emuladores BSNES e Rigan, para permitir um armazenamento muito maior para os softwares do Super Nintendo. O MS-1 permite ROMs de até 4 GB de tamanho, enquanto as ROMs de Super Nintendo eram limitadas geralmente até 4 MB, sem hardware extra. E com isso, o MS-1 permitiu a produção de hacks com áudio em qualidade de CDs, gerando mais ports de jogos com melhorias em áudio. Além disso, Near também dedicou-se parte do seu tempo em auxiliar outros desenvolvedores de emulação, como os dos SNES 9X, no intuito de tornar um projeto melhor. Near também dedicava-se à preservação física de jogos, comprando uma coleção completa do Super Nintendo americano e do Super Famicom japonês, para melhorar ainda mais o processo de emulação, retirando as ROMs diretamente dos cartuchos originais. Seu verdadeiro nome era Dave e morava no Japão. Ele tinha um grau leve de autismo e sempre foi apaixonado por games. Dedicou a vida a isso e abdicou um pouco da vida real. Devido a isso, sempre foi uma pessoa solitária. Ele acabou envolvendo com política de redes sociais com opiniões fortes, e isso irritou uma outra ala ideológica, causando brigas e discussões. Também teve problemas quanto à sua orientação sexual, causando ainda mais perseguições. E com esses fatos, trouxeram a ele muitos inimigos e inúmeros exposits. Juntando tudo isso com uma infância abusiva que ele mesmo citou, culminou nesse fato trágico que, infelizmente, foi tirar a própria vida. Todos esses fatos foram noticiados em 2021 e essa informação sobre a morte de Near veio através de um comunicado de um amigo chamado Hector Martin, que divulgou uma mensagem em formato de carta num perfil no Twitter, relatando a história resumida que acabei de passar a vocês. Agora eu vou falar a minha opinião e o que eu vejo no contexto geral, referente à internet, redes sociais e fóruns, tá? A importância desse cara tem que ser lembrada, tá, gente? E questões de redes sociais, fórum, tóxicos, né? Eu oriento a vocês sempre evitar o uso excessivo e evitar haters ignorantes, sabe? Evitem esse tipo de pessoas. Porque a saúde mental é algo super sério no mundo atual que vivemos. Porque a depressão não é brincadeira, gente. Não julguem uma pessoa sem ao menos conhecer sua história. Porque isso gera muito preconceito. Também tem muita discriminação social. A vida virtual ela é muito superficial, gente. Então, muitas pessoas usam máscaras e fantasiam uma vida que não existe na sua vida real. A hipocrisia ela rola solta e pode afetar muito a sua mente e sua saúde mental. Então busquem sempre viver mais, não vive inteiramente na internet como se fosse uma Matrix. Saia um pouco da vida virtual e procure estar perto de pessoas que gostam realmente de você. Sempre busque melhorar como pessoa, beleza, gente? Essa é uma opinião que eu passo para vocês, porque isso acontece diariamente com várias pessoas. A internet ela é maravilhosa, mas ao mesmo tempo, se você não souber administrar o uso, isso pode ser um uso fatal para sua saúde.
Bom, caso você conheça alguém próximo de você, esteja passando por algum tipo de assédio ou cyberbullying, ou tenha tendências suicidas, né? Diz com 88, tá? Centro de Valorização da Vida, ou acesse o site oficial. Vou deixar aqui na descrição, tá? E basta só lá e se informar e ver, tá?